Estamos de volta com você hoje e nós estamos num formato um pouco diferente na programação. Não que a gente não tenha feito isso antes, nós já fizemos, já paramos aqui um programa para fazer desses momentos, momentos de oração. E isso tudo em resposta daquilo que tem chegado a nós. Nós olhamos cada pedido que chega, oramos por cada um. Problemas de finanças, problemas do casamento, problemas com filhos, problemas pessoais, são tantos dilemas e necessidades e dificuldades, mas uma delas é que tem muitos pedidos de mães pelos seus filhos. E o nosso tema hoje é isso: mães orando pelos seus filhos. Você que hoje me acompanha, você que é mãe, sabe desta luta, sabe deste momento que você está aí intercedendo. Quem sabe hoje o teu filho precisa de salvação, está precisando de libertação. Muitos são os pedidos que chegam aqui para esse ministério sobre pais que têm filhos envolvidos com drogas. Vou dizer algo para você. Drogas é uma droga mesmo, porque é algo que mantém cativo aquela pessoa. Sabe? Ela fica ali completamente dependente e ela fica fora de si pelo abuso daquela substância que ela injeta. Depois ela se vicia, precisa mais, daqui a pouco começa um círculo de não ter e fazer coisas para se obter, como roubar, não é? Sair por aí fazendo coisas justamente que ela nunca faria insanamente, mas faz para poder se alimentar daquele vício. E é muito triste quando chega nesse nível, nesse grau, de que o pai e a mãe estão desesperados, não sabem mais o que fazer. Sabe, o filho já está violento, já está ali fazendo coisas que ele não faria normalmente, mas ele está debaixo da influência da droga, das drogas. Então ele acaba fazendo atos de violência contra os próprios pais, contra a própria família. Mas sabe de uma coisa? Humanamente, tem poucos recursos. Existem, claro, clínicas, lugares que, até no meio evangélico, de clínicas abençoadas que vão ajudar, vão ali realmente fazer o papel de ajudar a este jovem vencer essa dependência. Mas nem todos têm acesso, nem todos podem e nem toda cidade tem. Mas hoje, nós não podemos esquecer também que mais forte e poderoso do que uma clínica, mais poderoso do que todos os recursos que nós temos, é a oração. Nós podemos orar, podemos chegar diante de Deus, tocar o coração de Deus com a nossa fé, com a nossa oração, com o nosso clamor, com a nossa perseverança. E se você acha que você é o único orando pelo teu filho, você não é. Tem muitas pessoas no mesmo barco que estão precisando de ânimo, de incentivo, de alguém que ore com ele, com ela, em prol, né? Em benefício de filhos. E hoje nós vamos fazer isso aqui neste ministério. Para você entender, a Bíblia Sagrada, ela registra também homens e mulheres que oraram pelos seus filhos, que buscaram solução para os seus filhos, que naquela época, creio que não existia esse mal que tem hoje, essa praga que tem hoje, que são as drogas. Mas existia outros males. E os filhos aqui dessas pessoas estavam envolvidos
estavam possuídos, estavam passando por esse problema, que precisavam ser libertos. E a quem eles recorreram? A Bíblia registra várias histórias verídicas de mulheres e homens que levaram seus filhos a Jesus. Não encontraram solução em ninguém mais. Nem mesmo os discípulos estavam ali cheios do poder, Jesus deu autoridade para eles, mas eles não conseguiam. Então eles foram ao Senhor Jesus. E você fala, mas Jesus não está mais aqui. Jesus não está mais aqui entre nós, mas Ele está à direita do Pai. Ele é o nosso advogado. E nós podemos orar para Ele e falar a nossa dor, a nossa causa, o nosso impossível. Para Deus não é. Ora, para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Na sua palavra, quando Ele diz algo, não tem impossibilidade. A Bíblia diz, tudo é possível ao que crer. Então hoje, antes de nós começarmos a orar, e mesmo antes de eu explanar um pouco a palavra, eu quero dizer algo para você e para mim. Nós precisamos de fé. A nossa fé é imprescindível neste momento de luta pela vida dos nossos filhos. Se eu chegar para Deus com dúvida do poder de Deus e falando, será que Deus vai poder libertar aquele filho, o meu filho, né? Você está pensando isso, teu filho, das drogas, e você está falando que drogas é complicado, e é mesmo, e é difícil, e é mesmo, e é algo que vicia extremamente, e vicia mesmo, mas para Deus não tem coisa grande demais. Então hoje nós temos que fazer esta fé crescer e entender que Deus agirá em resposta à nossa fé. E uma das palavras que algumas semanas meu esposo esteve aqui ministrando comigo, e eu amei quando ele falou uma definição de perseverança, porque quando você ora pelo teu filho, você persevera, você não ora um dia e para o outro, você ora todos os dias, constantemente, perseverando. E a palavra perseverar significa guardar a tua fé. Não deixa a tua fé ficar fraca, ir embora, desaparecer. Você guarda ela. Uma maneira de você guardar a tua fé é perseverar. Isso que significa perseverança, guardar a fé. Guardou ontem, tem hoje, tem para amanhã, porque todo dia você vai perseverar. Então hoje Deus está olhando para você, vendo a tua perseverança, vendo o teu chorar diante dele, o teu orar diante dele. Mas nós vamos aliar hoje algo. Nesta oração, nós vamos aliar o louvor e a adoração. Deixa eu te contar um testemunho antes de nós entrarmos aqui na ministração, para você entender algo. Eu estava orando por um dos meus filhos, por uma causa muito forte, muito difícil e muito grande. E eu estava ali diante do Senhor em lágrimas, vendo ali algo que não estava gostando, não era bom. E eu falei, Senhor, tem misericórdia desse filho. Senhor, traz a solução. E eu lembro que aquela noite eu dormi um pouco perturbada, preocupada, porque a gente faz isso. A gente ora e em vez de deixar com Deus, a gente carrega junto com a gente, né? Porque os motivos da nossa oração não devem ser os motivos da nossa preocupação. E acabam sendo muitas vezes, infelizmente. E eu lembro que quando eu acordei aquela manhã, eu comecei a lembrar da oração que eu tinha feito, do meu filho, daquela preocupação. E de repente, o Espírito Santo me mostra a necessidade, a importância. Ele colocou só uma palavra, só um gesto. Eu só me vi adorando a Deus. Deus estava falando, me adore, me louve, louve o meu nome, adore o meu nome, sabe, se prostre diante de mim. Então hoje, esta também é uma maneira de você vencer, é você louvando a Deus. Isso é guardar a tua fé.
Tem uma história aqui na Bíblia de uma mãe que não sabia mais o que fazer. Ela tinha ido em médicos, ido no templo, ido para sacerdote, ido para todo mundo, mas a sua filha era uma mulher cananeia. Essa história está em Mateus, no capítulo 15. Era uma mulher cananeia e a sua filha, a descrição aqui não é boa. O problema não é bom. Olha o que diz aqui sobre ela. Ela clamava: Senhor, tem compaixão de mim. A minha filha está horrivelmente endemoniada, possessa por demônios. Se ela falasse: a minha filha está possessa por demônios, já seria mal. Mas aí ela falou: ela está horrivelmente, ela está horrivelmente, de uma maneira tremenda, horrível, escabrosa, complicada. Minha filha está possessa. Senhor, faz algo por ela. Esta mulher chega a Jesus. Mas você sabe que Jesus testa a fé dela? E muitas vezes Jesus vai testar a nossa fé também. E aqui, ele fala uma palavra que você acharia: não, Jesus vai tratar essa mulher, vai acolher, vai responder na hora. Mas não foi assim. Jesus testou a fé dela e disse para ela. Ele não lhe respondeu. Já pensou que difícil alguém chegar a Jesus e não ter a resposta imediata? E aí tinha os discípulos atazanando mais ainda, dizendo: ah, manda essa mulher embora, que ela está perturbando a gente. Nós queremos aqui pregar, falar, e ela está ali, não sai. E aí, o que acontece? Jesus respondeu aí e falou para ela: sabe de uma coisa, senhora? Eu não fui enviado, senão as pessoas que estão perdidas lá da casa de Israel, os meus, os de Israel. Essa mulher não era israelita, ela não era judia, ela era cananeia, de uma outra parte, de um outro país, que era de Tiro e Sidom, daquela região, daqueles lados lá. E aí Jesus responde ela, que resposta dura. Mas aí, sabe o que essa mulher faz? Ela não se dá por satisfeita. Ah, tá bom, Jesus, obrigado, então eu vou embora. Porque às vezes a gente ora e nós não somos respondidos de imediato. E o que, que a gente faz? Ah, tá bom, Jesus, eu vou parar um pouco porque tu não está me respondendo mesmo, então eu vou dar um tempo. Você não vai dar um tempo. Esta mulher fez algo, e o que ela fez é o que nós devemos continuamente fazer. Essa também foi a chave da vitória dela. Não pense que foi só ela pedir, falar. Foi as atitudes de adoração. Olha o que ela faz depois dessa resposta. Ela, porém, veio e o adorou. Adorou Jesus. Adoração. Adoração precede a bênção. Adoração precede o milagre. Você está me ouvindo hoje? Você está entendendo o que Deus está falando ao teu coração hoje? Que adoração precede a bênção. Isso quer dizer, antes de você receber o teu milagre, comece a adorar a Deus. Antes de você pedir, de você clamar, comece já a adorar. Adore e clame, adore e busque, adore e peça. Não fica só pedindo, não. Adore Deus. O desfecho dessa história é maravilhoso. Porque ainda Jesus ainda humilhou um pouco mais. Aí falou: olha, olha só o que ele fala para ela aqui. Não é bom eu dar o pão que eu tenho, né, aos filhos, que são dos meus filhos, e jogar para os cachorrinhos. Insultando essa mulher. Mas aí, quando nós adoramos a Deus, o louvor nos veste com uma capa, sabe, muito linda, a capa da humildade. Não é bem uma capa, não. É uma veste, vestes de louvor. Porque quem louva se humilha diante
daquele que está louvando. Você está exaltando Deus grande e você pequeno. Então, o louvor dela capacitou ela para ouvir essa resposta. O louvor na nossa vida nos deixa pequenos, porque é isso que a gente é. Mas a gente se acha grande às vezes. Mas o louvor coloca a gente na perspectiva de quem a gente é, porque a gente adora aquele que é grande, maravilhoso, magnífico. E a gente vê, ele é grande, ele é poderoso, eu sou pequena. Ela adorou a Jesus e viu ele grande e ela pequena. E isso agradou a Jesus. E ele faz mais um teste. Mas aí ele viu a humildade no coração dela. E aí ele fala para ela, ah, mulher, ele não resistiu. Porque a resposta dela foi essa. É, tu vai, não quer lançar o pão para os cachorrinhos, mas os cachorrinhos também comem daquelas migalhas que caem da mesa. Aí foi demais. Aí o coração de Jesus ficou, eu diria, encantado. Ficou maravilhado. Ficou feliz em ver esta fé, porque fé e humildade andam juntos. E aí, ela foi respondida. Hoje, vamos fazer a mesma coisa? Vamos achegar a Jesus, não com demandas. Olha, Senhor, é o seguinte, eu mereço, nós não merecemos nada. Senhor, eu exijo, não podemos exigir nada. E nem tampouco colocar Deus contra a parede. Não coloque Deus contra a parede. Tem pessoas que colocam Deus contra a parede. Essa mulher não fez isso. Pelo contrário, ela se humilhou. E hoje nós vamos nos humilhar neste momento. Nós vamos orar. Está aqui na minha frente pedidos. E nós vamos fazer isso agora. O que esta mulher cananeia fez? Ela se chegou a Jesus com impossibilidade, com uma filha horrivelmente possessa. Mas Jesus tem solução. Vamos orar hoje pela libertação da Tânia Mara. Quem pede, eu não sei, mas deve ser algum parente, a sua mãe. Ah, vamos orar também pela libertação do filho Misael Klinger. Vamos orar porque ele vive no mundo das drogas. Olha, isso aí é o que Jesus quer hoje. Ele quer casos difíceis, porque ele é Deus do impossível. Aleluia. Nós vamos orar com você, Klinger, pelo teu filho. Vamos orar também pela vida da Tânia Mara, pela vida do Misael, pela união do casamento e pelos filhos Fernando, Ítalo e Bruno, que precisam das nossas orações. Estão aqui, vamos orar com você, Fernanda. E vamos orar também pelos filhos de Rosana. Ela pede pelos seus filhos, pela libertação deles, pela saúde. E por uma outra causa. Eu não vou ler essa outra causa, porque nós vamos orar só pelas pessoas hoje. Tá bom, Rosana? Mas Deus vai cumprir na tua vida, tá? Nós vamos orar pelos teus filhos e também pela tua causa. Pai, nós colocamos agora e nós chegamos primeiramente diante do trono da tua graça. Senhor, nós chegamos diante do trono da tua graça e nós pedimos a ti nesta manhã, neste dia, Jesus, que tu venhas, Senhor Deus. Nós somos fracos, pequenos, mas tu não és fraco e nem pequeno. Tu és poderoso, Senhor. Em ti há toda força, Senhor. Em ti há todo poder, Senhor. Tu és Deus que entende a dor do Klinger, que entende a dor da Francisca, da Fernanda e do Alessandro. Tu entende, Senhor, a dor da Rosana e desta pessoa que está pedindo pela Tânia Mara. Tu sabes como essa pessoa tem orado e te buscado. Nesta hora, estende a tua mão de poder sobre a vida do Klinger, Senhor, libertando não o Klinger, mas o Miguel, o Misael Klinger, o Misael. Senhor, trazendo libertação a este jovem. Senhor, ninguém pode libertá-lo. Ninguém.
somente Tu. Drogas, Senhor, para o homem, para a sociedade, é algo considerado muito complicado e difícil. Aos olhos humanos não tem solução, mas Tu és Deus de poder. E nós nos unimos hoje a esse Pai, a esses pais, e nós Te pedimos pela libertação do Misael. Vai até hoje, vai até ele, Senhor, liberta, Pai, toca nele, quebra as amarras, quebra este jugo, de igual modo quebra o jugo na vida da Tânia Mara, libertando ela completamente, Senhor. Nós oramos, Senhor, pela completa restauração do Bruno, do Ítalo e do Fernando, Senhor. Nós oramos por estes três filhos, Pai, da Fernanda. Nós oramos para que Tu venhas, Senhor, da vitória. Vitória, Senhor, também para os filhos da Rosana. Eu não sei qual é a causa deles, qual é a dor, qual é a impossibilidade, mas Tu és um Deus fiel, que liberta. Oh, Senhor, nós Te adoramos esta manhã. Nós adoramos a Tua santidade. Nós adoramos porque Tu és forte, porque Tu és amoroso, fiel, grande, justo, porque Tu tens todo o poder. Nós, Senhor, rasgamos nossas vestes diante de Ti e colocamos vestes de humildade. Oh, Senhor, nós nos rasgamos vestes diante de Ti. Quantas vezes eu rasguei vestes por causa dos meus filhos, Senhor, e Tu me atendeste e ouviste o meu clamor. Neste dia que pais e mães que me assistem podem entender isso, que é necessário se humilhar, rasgar vestes e pedir: Deus, intervenha. Deus, intervenha nesta causa. Senhor, nós clamamos por Ti hoje. Aqui só tem 4 pedidos, mas nós sabemos que fora, aí, Pai, aonde está chegando esta programação, no Rio de Janeiro, em Goiânia, Senhor, aqui em Manaus, no Pará, em Palmas, Senhor, no Nordeste, no Sudeste, Senhor, nos interiores, Senhor, do nosso vasto Amazonas, nas cidades ali, Pai, nos lugares menores, Pai, nas comunidades, Senhor, que Tu venhas tocar nessas mães que nesse momento estão aflitas, que o Teu poder, Senhor, alcance essa circunstância que elas estão clamando, e haja, Senhor, um guardar da nossa fé, uma perseverança, é o que nós Te pedimos agora, Pai, e nós clamamos diante de Ti, Pai, sabendo que Tu és um Deus que ouve, um Deus que se importa pelos nossos filhos, que ama e deseja ver cada um deles Te servindo, liberto. Pai, nós clamamos por todos. Tem mães que me assistem que não estão conseguindo ligar. Trata com elas, trata o coração delas, trata os filhos, liberta esses filhos, Pai, das drogas, Senhor. Liberta do crack, liberta, Senhor, da heroína, da cocaína, da maconha, do vício, do fumo, do vício, Senhor, da bebida. Senhor, és Deus. Nós pedimos e nós clamamos, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Oh, há poder no sangue de Jesus hoje. Há poder em Ti, Pai, em nome de Jesus. Amém. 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 No próximo bloco, nós vamos para a história de uma outra. De um outro, não é uma mãe, é um pai. Mas eu não vou me deter muito aqui, não. Vou falar de um pai também que traz o seu filho para Jesus. Mas eu quero chegar em outra passagem também para você entender como você pode chegar ao trono da graça de Deus. Lá você é encontrado, recepcionado pela graça de Deus. O favor, a misericórdia de Deus. E Deus age para aqueles que buscam a presença dEle. O choro pode durar uma noite, um tempo você está chorando, mas com certeza a tua alegria virá, o teu milagre está a caminho. Marque bem essas palavras: Deus está agindo a teu favor,
Ele tem ouvido as tuas orações e Ele está agindo e irá agir de uma maneira gloriosa por você. Por isso, não cesse e não pare de orar. Nós oramos aqui a primeira oração, mas vamos voltar daqui a pouco mais orando mais com você sobre os nossos filhos na presença de Deus. Daqui a pouco mais eu volto com você.